O Maringá. Deve conhecer. Hey guys, it's my turn. Came to a restaurant, just loving the drone. Oh my god, so much in my eyes, guys. My little cousin is an alcoholic. He's not even allowed to do it. Lying again. Again, my mom said myself story. No. What is your name? This your life, Kelly? Danielle. Deixa eu lá. There's my mother face. This is my cousin. She is looking to see about the drink. It's guys, I'm so scarlet. And these are my cousins on the back. This is my cousin there. It's my cousin-in-law, my cousin-in-law. My niece right there. Women, give it all that. Social media. Isola. She thought it was a picture, it's not. It's a vine on YouTube, sabes, né? Quer ver essa garrafa? Quer ver isso aqui? Não. Não, estou a perguntar se quer ver essa. Não, obrigada. Oh. Okay, then. If you don't want it, we're finna gonna have it. Period. Ah, não, já serviu. Já. Foi o senhor que serviu? Andamento aqui. Espera só um segundo. Deixa eu só virar o gel. Não, deixa eu só virar o gel. Ah! Pronto, espera. Não vai dar pra pôr isso no voltar. Cala. Isso tá combinando com os teus olhos, sabe? Yeah. Não. Desculpem. Don't judge me, I need the eyes. Aqui tem que terminar. Não quero. My cousin drinking. Sabe o que? É melhor que o vosso? É. It's better than hers. Não queres? O resto? Hambúrguer? Não queres o resto? Não. Like this. Yeah, we're gonna have food. Yeah, we got lunch. Wow. É pra aqui? Nada. Não, essa só faltou, tá vendo? Essa vontade. Grande é que é pra aqui. Guys, look at this hot dog. Guys, this hot dog is huge. Oh my god, guys. This hot dog is huge. This skinny thing is not even gonna eat that. But anyway. Wow. Oh. Yeah, é grande, não pensei que ia ser assim. Tá, Dani, vai ter o vestido? Agora tem um molho lá, para não. But this is almost supposed to eat. It's smart. I can't lie. Só queres a informar. Deixa eu fazer um retrato. Eu fui para a sala, minha mãe disse que eu estava me sentindo bem, eu disse mais ou menos, depois ela deu-me um leite a chocolatar e depois eu vou para minha mãe não me deixa-me passar. Whilst talking to my cousin, my nieces and nephews thought it was okay to prank me. Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é o Mano Rei, estamos aqui com mais uma prank. Este aqui é o meu primo Daniel, ele veio aqui para me ajudar hoje. Vamos fazer uma prank à minha prima Melissa, esta aqui. E hoje vamos fazer, isto é o copo dela, aqui é um sumo azul e nós temos aqui um ketchup. E vamos meter ketchup aqui dentro e ficaremos à espera que ela viva. Vamos lá começar, maltinha. Não digo a ninguém. Oh, não faças isso, isso é o cartão dela, seu estúpido, já estragaste o vídeo. Puta tudo. Dá-me para. Puta tudo, isso não tem nada. Mas depois não dá para disfarçar, ela vai ver. Não tem nenhum gato. É duas em um. Eu roubei-lhe o cartão de crédito. Oi! Escondemos maltinha. Agora só precisávamos de uma coisa, obrigado. Pô, faz mas é isso rápido que isto já está a ficar muito grande. E este é o vídeo de hoje, fiquem connosco e tchau! A prank resultou, maltinha, ela bebeu aquilo com ketchup. Nem aguento um copinho de nada. I look like a clown. Tá doce, meu filho. It's rude, and I? Guys, my nieces and nephews pranked me, but their time is coming. Their time is actually coming. One of them, she sleeps with me, so today she's gonna feel it. Time for a little payback. I just don't understand why he's looking for his wife. For what? And I even need to like, he's looking for it. Estavas a ajudar lá embaixo? Estavas a ajudar. Vai ver! Chef show! He's looking for his friend. Ele foi lá embaixo procurar. He's looking for his friend. But I have it, and there's all silence. Sorry, your girlfriend's gonna have to wait a little bit because I got your phone. So yeah, he's asking everyone what his phone is. Look at the view. Vai ficar maluco rápido, rápido, rápido. Don't play with me. I'm gonna make you be looking for your phone. You're gonna be. He's asking all of my cousins downstairs where his phone is. I just told my niece to put it back in the toilet. And I was like, thank you for this story. But yeah, Encontraste? Sim. Estava onde? Na casa. Então estavas a gritar, alguém viu o meu telefone porquê? Pensei que eu tinha palavreado. Já depois eu sou.